Você tá no caldeirão, é licença pra chegar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu amo hip hop, levanta sua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mas você tá no caldeirão, então rime e não pare. Não tem comparação, nessa então não sei que pare. Eu rimo para andares, meu verso que é difícil. Eu não gasto saliva, ela vale um edifício. Por isso que eu construo tudo que eu cuspo, eu jogo. Eu fluo, eu destruo, nessa eu mantenho um foco. Porque quando eu rimo, sei a regra do jogo. Eu sei o que eu faço quando eu jogo fogo. Por isso que eu rimo e faço a improvisação. Minha punch é o fogo, fogo tá na minha mão. Então vai construir no seu edifício, pois é difícil chegar aqui nessa terra e se firmar. Sabe por que é melhor ficar no solo? Quanto maior a casa, fica mais fácil do furacão arrancar. Essa que é a diferença, eu vou mostrar pra você. Você falou mesmo que agora você vai me bater. Engraçado, eu sou igual o Van Damme. Você tá fazendo em hectares, andares, eu sou andaime. Essa que é a diferença dessa construção, pra poder fazer um bagulho louco aqui nessa sessão. Você falou várias fitas, mas no final não falou nada. Parece até um pássaro numa escada e colisão. E aí, família? Vocês ouviram a zima, foi só o primeiro round esse. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Fauzi! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Murrão! Murrão a zero e tudo que vai! Onda! Solta o beat! E aí, alguém quer puxar um grito aí? Ajuda a minha voz pra caralho, que já foi meu saco! Pode deixar! Assim, ó! GR assistindo o trap, não adianta duvidar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Você tá duvidando, brota aqui pra você ver. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Oh, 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 oh. Falei de subsolo enquanto sobe selo. A carta vai embora e você acaba com zelo. E o cabelo já some, por isso nós é pele. Cê quer sentir o cheiro de esgoto ou queimar da sua pele? Isso é uma bomba, enquanto comba no seu neural. Cê acha que cê é bom e leva um pau no instrumental. O clap da palma que vem para no seu funeral. Acaba com tudo e vai diminuir no seu astral. Cê acha que uma música de violino vai acabar com o enterro e fazer um novo hino? Mas isso é zoado. Violino que cê fala, só que rimando alto no Brasil. O Beethoven acabou de existir, só que agora ele fez o drill. Essa fita cê não vai entender, e é por isso cê não tá no pano. Toco o coração e eu toco alma, eu faço isso tocando piano. Mas esse cara não entende, meu mano, e é por isso que eu vou te bater. Você falou do Van Damme, e agora uma coisa eu vou dizer. Sabe por que o Van Damme é falido? Nessa que cê chega e não soma, porque você rima aqui na lona. E tem Silvestre Stallone, e eu faço rima boa. Nessa que você não vai entender, porque eu faço um freestyle tão bom que não é pra compreender, é pra sentir, é pra ouvir. E eu faço de improvisado. Cada rima que eu mando, meu mano, é pra você escutar de olho fechado. Terceiro! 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 A voz dele! O Ram começa, certo? Solta o beat, amigo. Aí família, sem maldade, quem estiver conversando, quero pedir silêncio, que é a hora da rima, certo? E quem tá aqui na roda, levanta a mão geral aí. Melhor energia aí que os moleques vão embrasar agora. É isso, vou usar um pouco do microfone que minha voz saindo pro saco, mas na final tá ligado, vai ser raiz. Vai ser puxa, irmão. Perdi o tempo do beat com as do Gabriel, mas é isso aí, família, ó. E a melhor vibe do Brasil é na Batalha dos Estudantes. O que vocês querem ver? Vibe do Brasil é na Batalha dos Estudantes. O que vocês querem ver? Sangue! Oh, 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 oh.
então não me testa. No final das contas, mano, debaixo da lona, acho que você falou até de umas paradas. Por isso que agora com soma, mano, cê falou de Sylvester e Stallone. Mas agora, sabe, agora não brinca. É que a ação não tá legal, mas tá caro. Se conseguir a paz do mundo, ele vai ter que vender mescalina. Vender mescalina, mas calma aqui, agora que mano, cê toma esporro. Ele faz o filme porque ele é roteirista, só que não tinha cuida normal, então teve que vender o cachorro. Entendeu? Essa parada cê não viu. Vou mostrando nessa que você não viu. E depois de tudo, você não mora tão ganancioso. Que pra comprar de volta, ele tem que pagar 15 mil. É, mas vai vender o seu cachorro, o humor dele por comida. No final das contas você decide como é que você vai puxar o seu carrinho de rolimã aqui na subida. Essa é a diferença, por isso mesmo que eu faço a rima. Isso aqui não é brincadeira. Você vender seu melhor amigo por comida é a mesma coisa que matar e botar ele na churrasqueira. Realmente isso daí eu compreendo. Só que vou mostrando pra você que quando eu quimo eu não brinco. E eu vou mantendo no enredo. Realmente você falou do tal cachorro. Desce então você se assemelha. Ou você faz seu cachorro de mistura, então você passa fome e mistura comida com ele. Ou você se mistura com os cachorros que tá na rua e sempre come resto. Ou será mesmo que você bomba? No final das contas, mano, eu brinco com efeito. Eu tô dando vida, por isso mesmo eu vim pra te explicar que no final nada se vai arrumar, tá por um triz. Você acha mesmo que o seu cachorro é seu amigo? Já é, é a revolta do Chris. Que nesse é meu canto, não fica na linha. Vou mostrando pra você que quando eu tô rimando, certeza, meu mano, que essa rima é minha. É a revolta do Chris. Mas minha verdade infama. Mas o Chris virou o bro. A revolta não é do Chris, a revolta é da Rihanna. Será que é da Madonna que não dá nada para o seu cão? Mas eu acho que agora você não toma. Acho que você entrou em vacilação. Você tá falando de Chris ou será que você é bom, mas não chegou essa vez? É porque o cachorro aprendeu a falar alemão. Só que eu sou de Cubuá, que meu cavalo fala inglês. De mês a mês, é que na verdade seu cavalo fala inglês. Ele abraça o alemão e depois beija o português. Essa cavalada, cavalada, seu tuzão, é o mesmo cavalo que te derruba de cima. E depois quando ele vê, ele aperta o botão do canhão. E aí, família, vocês ouviram as rimas, certo? Vamos dar uma atenção, mano, e volto com vontade, certo? Por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Muan! Diferentemente, barulhos, barulhos pro Fauzinho! Calma aí, vamos botar outro pra um só, certo família? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Muan! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Fauzinho! Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Muan! Só uma mão, certo quebrado? Se para pra ver, hein? Pode abaixar, pode abaixar. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Fauzi. É isso, Mohan.